Apertem os cintos e vamos voar e sonhar com a história de dar de malhar e dar de ensinar. Amanhã vem chegar, devagar, sonolenta, atrasada como sempre. Demora-se entre as nuvens, preguiçosa, ai voltado um dia sem despertador. Dormindo, até não ter mais chão. Será que acontecer arranjar marido rico, nunca mais acordará nos seus olhos. Obrigada a acordar-se disso, para apagar os dedos que a noite sempre com medo escuro. Como vejo, a maior carga que eu estrego, enquanto consegue caminhar em direção ao horizonte. Depois, a minha arca é de sol. Sozinha, varia horas para o meu sol. Mas quase sempre, o vento vem ajudá-la. Depois, eu meto uma secreta paixão pela minha. Secreta, anda na boca do mundo. Noite, suspira ao vê-lo e as aves de bordo que rebolam-se contentes à sua passada. Alegre, ágil, dançarino de fama, sempre disposto a ajudar, sobretudo as tumores e os anos. O vento, uma voz de todos, que tu uma boa história, a minha atrasa ainda mais, atenta ao falatório do vento. Pouco dado o trabalho, a minha deixa ficar enlouquecida a escutar. Risonha, melancólica, debulhada em lágrimas, causando e remediando transtornos relógios. Não só os relógios, também os galos perdiam a cabeça. Relógios e galos fizeram uma denúncia ao tempo, mas ele não ligou muito. O tempo não escondeu uma certa fraqueza para amanhã. Ela fazia-o esquecer por alguns momentos as suas preocupações. Até que um dia, o atraso foi tão grande e as reclamações não acabavam que o vento foi-se obrigado a procurá-la por uma conversa muito séria. Pensas que podes atrapalhar a ordem das coisas com os teus sonhos matinais? Tenho recebido muitas queixas e tenho de dar explicações. Podes compreender a minha situação? Então, o que tens para me dizer? Podes dar-me a razão desses atrasos? Meu pai, consola-te, meu lado. Não tenho nenhuma razão que justifique todos os meus atrasos. Então, não tens nada a declarar que justifique todos os teus atrasos? Se queres que seja mesmo sincera, fiquei a ouvir o vento a contar histórias. Histórias? Sim. Histórias maravilhosas que são sussurradas pelo vento enquanto apaga as estrelas. E que tipo de histórias? Todo o tipo de histórias. As mais divertidas, encantadoras e assustadoras. Preciso que me dês um exemplo para conseguir compreender. Mas mesmo, ouvi uma história que me tocou no coração. E falava sobre o que é essa tal história? Era sobre dois apaixonados. Vou contar-te um segredo. Estou velha e cansada. Preciso de algo que me divirta. És mesmo que conto uma história? Conta, já te disse. Se realmente uma boa história, não só te desculparei, como te darei uma rosa azul que me trouxe há séculos e que já não existe. Pois tudo mudou, minha filha. Mudou o campeão. Acabaram-se as coisas boas da vida. Fala de um amor impossível entre dois seres de espécies tão diferentes desta estranha fábula. Sim, fábula, já que acontece entre bichos humanizados. Thank you.
semanal. Temos como tema o nosso repulsivo vizinho, que tanto perturba a nossa comunidade. É um absurdo! Antipático! Antipático? Claro que é antipático. Não temos que aturar, é uma constante ameaça à nossa comunidade. Apoiados! É um indivíduo a pior peso. É um homem mal criado. Quando passa, vem um bandido nos dar. É mesmo? Anda de um lado para o outro. Nunca faz nada. Só se mete com as meninas. E nós? E a nós? Diz que nem sequer nos. Tem toda a razão, Dona Carijó. É uma pouca vergonha. Acho que se a senhora tem razão, é mesmo perigoso gato malhado. Viva à custa dos outros. Isso repugna. Com os seus olhos verdes para um motivo tão chiquito que engana bigotes. O quê? Eu quero dizer, são coisas da vida. Não me interessa nada. Eu odeio as gatas de batador. É um verdadeiro atentado à família e aos meus costumes. Muito bem, mas a conversa fica por aqui. Isto fica para outra ocasião. Ele derruba as formiginas brancas com as suas patas, selvagem. É mesmo perigoso esse gato. É assim mesmo, Dona Moça. Nós, os pombos e as patas, temos que voar muito alto para ele não nos apanhar. Não é isso, minha pombinha? É bem com isso. Temos medo que nos abate a culpa se houver sabiá. Que os seus ovos se roubaram do seu próprio nicho. Temos bem que ela ficou. E os ovos das minhas galinhas que eu me roubo todos os dias? Mas o mais grave é o caso da Pomba Lola, a mais linda das redondezas, que desapareceu assim, sem mais nem menos. Lembram-se? Deixando o nosso pombo-correio sem alegria de viver. Eu não tenho mais nenhuma dúvida. Temos que nos ver livres deste bicho que nos autoriza a todos. Tens toda a razão, meu lindo. Se nos preocuparmos, nos preocupar com os nossos amados bichos. Não te preocupes, mãe. Eu sempre te chego. Além disso, não acho que o gato malhado seja assim tão mau e perigoso. Ai! No outro dia, enquanto eu dormia, atrei umas casquinhas. Ai! Estava escondida, mas por isso ele percebeu a minha audiência. Desde o lugar que era o meu. Anda cá, minha linda. Vou-te contar que já se passou com aquele felino. Ai, isto que vai ser perigoso. Durante muito tempo, uma goiabeira que não era choso, aumentou o usado que o gato malhado amava. Dá um olhar superior todas as aves do parque. Só fofinha, flexível, corpo sensual, só se contra o seu tronco todo, mas as tardes morenas. Pois foi, coitada. Até procurou um cirurgião plástico. Ele pôs todos os nós e fez vela para o gato malhado. Mas quando ele viu que não podia passar naquele tronco sem nós, voltou as costas para a Oliveira e nunca mais olhou para ela. E que culpa tem o gato? Ai, coitadinha, és muito nova para conhecer as maldades deste menino. Eu sei que sou nova. Mas não sou boba, já sei muito sobre a vida. Sei que, por exemplo, todos nós temos defeitos. Eu? Eu não, eu sou uma vaca muito pacífica. Eu também. Eu amanhã, nenhum de nós tem algum defeito. E a senhora, Dona Coruja, que já não fala há muito tempo, não tem nada a dizer? Na verdade tem, mas não tem que ser eu a dizer. O quê? O que dizes? Sabes que sido a nossa sábia conselheira e ouvimos sempre com muita atenção os teus sábios conselhos. Isso não quer dizer que os tenham seguido. Não te irrites. Diz-nos o que pensas da nossa reunião. Acusar o gato a malhar, tudo mal acontece por aqui. Mas nem sequer têm provas. Provas? Provas por quê? Sim, provas. Provas que o examinam nos crimes que o acusam. Quando precisamos de provas, basta olhar para a cara dele. Ele não está. Deixa-me a ver. Thank you.
impossível, parece mesmo que está a rir. Santo Deus, está mesmo a rir? Nunca ninguém viu este gato rir. Ele é famoso por ser um gato mau, mau e egoísta. Ele está a preparar alguma maldade. Como é que ele é louco? O quê? O gato é tão bonito, o vizinho está
apostar ao bicho, ao fim. Creio que estou doente. Estou a arder em febre. Vou é voltar para a minha cama. Mas, quando consigo dormir, só consigo pensar na andorinha. Não consigo entender. Nunca mais vou pensar em uma andorinha. Vou seguir em frente. O amor não se prepara, espera-se. O amor não avisa, surge. O amor não é oportuno nem inoportuno, é uma oportunidade. O amor não se planta, colhe-se.
uma espanhola com grande gorda e sem chutear. Oh. Sai não!
primavera foi tempo feliz na vida do gato e da andorinha, mas ela andou desaparecida, ingrata. Depois de passar um tempo, vamos reencontrar o nosso amigo malhado, já sem nenhuma alegria, num estado de espírito muito diferente daquele em que o deixámos. Perder o ar brincalhão com que acordara, a leveza que sentia desde a véspera. Ainda por cima, um gato malhado. Ai,
pobre. Oh, Pedro! Os papadores que aparecem é que se trata de um pai. Este caso, roubou com uma inconveniente canção carnavalesca. Esta porcaria só merece mesmo. Cumprimentas? Por que não me dizes boa noite? A convivência comigo tirou a tua educação? Boa noite. Escrevi-te um folheto. Não está muito bem escrito hoje. É difícil trazer os sentimentos por palavras. Eu vou guardá-lo sempre comigo. Vamos dar um passeio pelas redondezas, ver os lugares que vamos juntos. Não ouviste o que te disse? Chegou a hora de partir. Eu vim dizer-te adeus. Então, podemos correr pelo parque, ir ao lago? Vou casar com o Rochinol. A minha família decidiu assim. Vou ficar com o sonhento e vou sempre que pensar em ti. Amanhã já não estarei aqui, mas sabes que uma andorinha nunca pode casar com vários. Não me posso encontrar mais contigo, mas em compensação, jamais estou feliz pelos tempos em que vivi contigo. Boa! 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 Andorinha! Andorinha! Boa! Ela chamava-me feio. Ela só podia brincar contigo, não percebeste? Não, ela achava-me bonito. Conseguiu, é mesmo que eu sou. Posso dar? É hoje o casamento dela. A história já deve ter começado a cerimónia. Tu não se concretizou, mas porquê? Ela tem todo tudo, mas são as leis. As leis? As leis têm de ser cumpridas, meu amigo. Iluminou o solitário caminho do gato malhado na noite sem estrelas. E aqui termina a história que a manhã ouviu do vento e contou ao tempo que lhe deu a prometida rosa azul. Oh, my God.
Palavras de circunstância, obviamente, em nome do nosso diretor, por estar doente, com óbvia e imensa pena dele não estar cá, tenho o gosto de vos dizer umas palavras. Nos espetáculos, mesmo dentro das festas, a nossa vida muitas vezes é feita de contradições, coisas que nos transcendem, que não são fáceis de engolir, impossíveis de perceber. Daí que permitir-me-ão certamente que um primeiro aplauso e sentido vá para um registro que nós temos de mágoa em todo o nosso agrupamento. O Emanuel está aqui connosco de algum modo. Homenagem impossível em qualquer tempo, em qualquer lugar, mas ficamos mais em sintonia com o que é a nossa história, o nosso agrupamento. Depois, voltando à festa, a vida faz-se de tudo, faz-se destas transições, destes contrastes, como eu dizia. Eu tenho aqui uma pequena cábula com o risco que sempre tem de nós deixarmos alguém de fora ou fazermos pela ordem errada, mas enfim, certamente me perdoarão também. Vamos então dar aplausos à Sara, à Sofia, à Catarina, que estiveram por trás da música. Vamos dar as pinturas. Eu não sei quem está aqui, pode dar palmas. Ao palco, por favor. Tragam cá esta gente maravilhosa que se partou de colaborar para termos conseguido este momento. Aplausos, por favor. Deram apoio extraordinário também de retaguarda. Chama ao palco se estiverem acessíveis. Não sei onde estão a Tatiana, a Joana, depois uma orquestra, Tatiana psicóloga, penso eu, que sobretudo esteve na parte da criação coreográfica. Estas pessoas foram apanhadas de surpresa. Estamos a perder o ritmo, mas nós vamos continuar a aplaudir já. Uma banda improvisada que deu aqui um suporte extraordinário. Chamo o Fernando Ilívio, a Andreia, o Joselho, o nosso Zé Machado. Onde estão eles? Estão acessíveis? Aplaudimos! Aplaudimos! O agrupamento de escolas ao Teatro Chico, à Câmara Municipal de Braga, na pessoa da Paula e da Rita, que acompanharam em nome da Câmara. Não sei onde estão, fica a não ter adiante. Quem esteve sempre a par do que foi sendo criado, num trabalho de entrega e generosidade totais, foi a professora Ondina Cunha, onde é que ela está? Da palavra, e vocês entenderão também, vai para vocês que estão no palco. Que estão no palco. E vocês honraram o nosso agrupamento de escolas com um comportamento exemplar. Muitos parabéns aos encargos de educação, aos professores, aos alunos, aos assistentes e profissionais que nos estão connosco. E mesmo correndo o risco de repetir o aplauso, é justo que façamos um final apoteótico com o motor de toda esta festa, com uma energia, uma doação à causa.
foi o que aconteceu com a nossa querida Almeida. Vamos ao